Estamos aqui na Lagoa do Mocó, eu e Milhas de Domingo. A lagoa já está com mais da metade, muito mais da metade de sua capacidade, com a chuva de anteontem, do dia 21, a chuva do dia 21, às 6 horas da tarde, choveu bastante e foi muita água, foi muita chuva lá na Fonte Grande, na direção daquela casinha ali. A casinha no segundo plano é a Fonte Grande. Essa água aqui da lagoa veio de lá, da Fonte Grande. E nós falamos há pouco menos de 2 meses que estávamos salvando os peixes que se agonizavam aqui na Lagoa do Mocó. E muitas pessoas levaram para reservatórios, em casa, nas suas casas. E aí a gente pediu que na época que a lagoa enchesse, e agora encheu, nós pedimos que as pessoas nos doassem alguns daqueles peixes. E eu estou aqui com Milhas, que é uma pessoa que foi um dos que pegou peixe aqui. E vamos soltar agora esses peixes, né? Estão aqui os peixes. Bota o dedo na frente, assim. Aqui, ó. Então, vou tirar aqui um pouco de água. Tá dando pra ver se você vê os peixes aí, Milhas. Eu procuro uma posição. Encoste mais. Tá dando pra ver. Tá dando de ver? Tá. Então, soltando os peixes aqui. Mas pedimos à população de Hidrolândia que não venha para cá pescar os peixes antes do tempo, não. Vamos deixar os peixes repovoarem a Lagoa do Mocó, né? Porque tem gente que vem para cá pescar, aí fica sem graça. As pessoas que ajudam a salvar os peixes ficam sem graça ver o povo pescando antes da hora. Deixe os peixes reproduzirem. E também, na época que for permitido pescar, virem pescar de vara, de anzol, e não de tarrafa, não é? E não de rede. E agora não deve ser pescado. Vamos soltar aqui, ó. Muito peixe aí. Os peixes já estão bem grandinhos, já. Olha, a alegria deles aí saindo, tá vendo? Olha, olha. Olha. Sai pulando, bichinho. Isso que é pro povo ver que estão vivos. Isso. Isso. Pulando. Dando vida aqui à Lagoa do Mocó, Hidrolândia. Do Ibaí, Bahia, nós prometemos isso e estamos fazendo. Agora, por favor, não venha o pescador pegar esses peixinhos agora não. Quando eles reproduzirem, daqui uns meses, venha o pescar de anzol. De anzol, não é, Milhas? É, tem que ser de anzol. E nós vamos soltar aqui mais. Aqui é para todo mundo pescar. Só que só espera um pouco os peixes pelo menos reproduzir direito. Sou o professor Romilson Queiroz. Calma, Romilson. Professor Romilson Queiroz, concluindo aquilo que prometemos, que iríamos soltar os peixes para repovoarem, ou seja, povoarem novamente a nossa Lagoa do Mocó, que fica aqui na Vila de Hidrolândia, o Ibaí, Bahia. Hoje é dia 23 de novembro de 2020, o dia que estamos soltando os peixes na Lagoa do Mocó, em Hidrolândia.